verdade que a placa oclusal não cura o bruxismo? Sim, essa é uma verdade. O bruxismo, ele tem origem no sistema nervoso central. A placa oclusal, ela funciona como uma proteção tanto para dentes como para articulação, bem indicada como auxiliar no tratamento geral do bruxismo. Então, muito erroneamente, nós vemos a placa oclusal sendo indicada para todos como se fosse um tratamento, como se fosse a única solução. Pelo contrário, a placa auxilia.